Aí, galera do YouTube, aí, mostrar para vocês aqui, ó, o suporte para a furadeira, segunda parte aqui, ó, e para vocês verem como que ficou. Agora aqui, ó, eu coloquei aqui, ó, a biela, beleza? Esse aqui é uma biela. E já com a furadeira e já o adaptadorzinho aqui, ó, que é para regulagem. Beleza? Aqui, ó. Ó. Todos aqui, ó, você só faz isso aqui, ó. Aqui, ó, eu vou apertando de acordo, ó. Beleza aí, ó. Ó. Porque a furadeira de bancada, ela tem que ter rotação baixa. Então, por mais que a furadeira seja autorreversa ou profissional, ela não pode rodar com bastante pressão. Então aqui, ó, ó, eu regulo tudo por aqui, ó. Aí, ó. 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 Se quiser pôr ela mais rápido, ó. Um detalhe que eu quero mostrar pra vocês aqui é isso aqui, ó. Esse aqui eu peguei aqui, beleza? Agora eu vou virar aqui para vocês verem que a biela, e aqui é o reguladorzinho. Aqui eu usei todas as brocas já com a buchinha para ela ficar presa, para ela não ficar movimentando, e coloquei 10 arruelazinhas aqui, ó, para fazer esse movimento, ó. Beleza? Aqui, ó. Então, ela não me causa nenhum problema. Aqui, ó, eu regulo aqui, ó. Virei aqui a chapa, prendi aqui, tá aí, ó. Suporte de bancada, beleza, gente? Pra quem precisar aí, tá aí. Daqui, ó, são 15 centímetros. É 38 daqui desse furo aqui. E 8 centímetros daqui. 8 centímetros daqui. Beleza? Galera, a todos vocês aí, aproveitando que já tô mostrando a segunda parte aqui dessa bancada de parafusadeira. E quero desejar a todos vocês aí um feliz ano novo. Que ano que vem a gente volte com toda a garra. Um grande abraço a todos vocês. E fiquem com Deus. Beleza?